carro na categoria mala aberta passeio, é mala aberta desafio até 8 km. A fiorino então do competidor Marcelo Monteiro, da Extreme Sound, aos volantes Pat Forte e entregadores Jackson. Ele tá sendo pausa, né, no controle, aí vai ter que voltar a música e dar uma sequência. Vamos lá então, só volta a música pra mim aí, Marcelo. Desafio dos Estados. Volta ela pra mim, por favor. Aí. Desafio dos Estados. O maior da América. O papai chegou. Finalizando o tempo então com a marca de 148.1. Ele tava sem um pause no controle, teve que largar do início a música e na sequência de liberar aqui na categoria mala aberta desafio até 8 free bolts. Aí a marca do competidor Marcelo Monteiro, Extreme Sound. Vamos ver se ele vai tirar uma foto aí, vamos mostrar.